Estamos de volta com o Todos em Casa pela Educação, que é uma iniciativa do Governo do Estado do Pará, por meio da Secretaria de Educação, em parceria com a Rede Cultura de Comunicação. Essas aulas são produzidas pelo Centro de Mídia do Estado, Sistema Educacional Interativo. O SEI leva educação de qualidade do ensino regular, mediado por tecnologia, atendendo centenas de alunos no interior do Estado. Este programa está sendo transmitido para 108 municípios através da TV Cultura. Você também pode assistir pelo Portal Cultura, no YouTube e na página do Facebook. Você pode acessar pela TV online no www.portalcultura.com.br ou no seu celular, baixando o aplicativo Cultura Rede de Comunicação. Gente, o Governo do Estado está fazendo a parte dele. Então, faça a sua parte também. Lave bem suas mãos com água e sabão ou álcool gel. Use máscara, evite sair de casa sem necessidade. Juntos iremos superar essa pandemia. Cuide da sua saúde mental. Estudar pode ser uma maneira de você mudar seu foco para coisas positivas. Agora, vamos para a próxima aula. Objetivos específicos. Compreender a importância dos conflitos e negociações em torno da formação e consolidação de fronteiras e estados. Olá, estamos de volta para mais um semestre letivo. É com imensa satisfação que a gente sauda todos os alunos que estão espalhados por diferentes comunidades no estado do Pará. E hoje nós vamos trazer uma temática que talvez muitos de vocês já tenham ouvido falar ou já tenha lido ou visto alguma coisa acerca da problemática que nós vamos tratar na aula de hoje, que são os principais conflitos de escala mundial. E quando se fala de conflito, nós vamos ter diferentes motivações. Aqui ao lado eu trouxe uma definição para vocês do que é o conflito, que diz assim: é uma situação que envolve um problema, uma dificuldade e pode resultar posteriormente em um confronto. É muito comum que diferentes conflitos existentes no espaço mundial acabem gerando conflitos, e há diferentes motivações que fazem com que pessoas em lados opostos ou pensamentos opostos possam entrar em conflitos. Por exemplo, nós podemos ter uma motivação política que vai gerar com que pessoas que têm pensamento diferente passe a encampar uma luta que pode ser armada ou não, ou pode ser simplesmente um debate de ideia. Nós podemos ter motivações étnicas, como ocorre no continente africano. É muito comum uma etnia tentar subjugar e perseguir uma outra. Assim como nós também temos o quê? Motivações religiosas, como o que ocorre na Irlanda. Lá você tem, de um lado, católicos e protestantes que têm motivações e interesses antagônicos. Assim como também nós podemos citar as motivações econômicas. É muito comum que pessoas deixem o seu local de pertencimento, migrem ou acabem até mesmo entrando em conflito para se apropriar de uma determinada riqueza. Eu posso te citar, por exemplo, garimpeiros e indígenas. Assim como nós podemos ter um conflito com uma motivação territorial, onde o objeto de disputa é justamente a posse do território. Então, te liga na aula, presta atenção que daqui a pouquinho a gente volta. Bom, como eu te disse, há diferentes motivações que geram conflitos no espaço mundial. E agora nós vamos começar a falar de uma motivação que é a motivação territorial. Então, tu vais perceber que grupos opostos passam a ter como pano de luta, o pano de fundo, ou como objeto de disputa, o território. Para a gente compreender melhor o primeiro conflito territorial que eu vou falar, nós temos que entender um pouco uma região que ocorre, ou melhor, uma região que está localizada em uma área do espaço mundial, que é uma região conhecida como Oriente Médio. Bom, quando se fala de Oriente Médio, tu vais perceber que é uma região estratégica no cenário mundial. Vem comigo aqui para o quadro para tu perceberes melhor. Bom,
Se eu pegar o Oriente Médio, ele está localizado entre a Ásia, África e Europa. E como eu te disse, é uma região que tem uma posição estratégica. E ela desperta interesses mundiais, principalmente por possuir as maiores reservas de petróleo do planeta. Assim como também o Oriente Médio é o berço de três religiões monoteístas: a religião cristã, islâmica e judaica. Essas três religiões têm como berço essa região que eu acabei de te citar, que é a região do Oriente Médio. Então, esses três fatores acabam fazendo com que o mundo se volte para o Oriente Médio. E dentro do Oriente Médio, nós vamos levantar um conflito territorial que envolve parte do território do Oriente Médio, e essa parte que eu cito é um território chamado de Palestina. Volta aqui comigo, preste atenção rapidamente. Olha o que eu te disse, o Oriente Médio é uma porção territorial que está localizado entre a Ásia, Europa e África. E dentro do Oriente Médio nós vamos tratar de um conflito territorial, e esse conflito territorial ocorre em uma parte do território da Palestina, perdão, do Oriente Médio, e essa parte é justamente a Palestina, tá bom? Então, olha o que eu te disse. Nós vamos estudar um conflito territorial dentro do Oriente Médio, e o território em disputa é o território da Palestina. Então, a Palestina não é um país, ou seja, não é também um Estado-nação, é apenas um território que está localizado dentro do Oriente Médio. Volta comigo aqui novamente para o quadro. Então, olha só. A Palestina é um território disputado por dois povos. Quais são esses povos? De um lado você tem os judeus e do outro lado você vai ter os palestinos. Então, judeus e palestinos brigam ou lutam para ter controle de um território que, como eu te disse, é o território da Palestina. Esse território que é disputado por esses dois povos. Bom, se esse território é um território em litígio entre esses dois povos, eu tenho que entender um pouco o que levou esses dois povos a brigarem ou estarem de lados opostos para tentar ter o controle acerca do território da Palestina. E voltar um pouco na história significa te dizer que os judeus foram os primeiros a habitar o território da Palestina. Então, olha o que eu te disse, os judeus foram os primeiros a habitar o território da Palestina. No entanto, durante a expansão do Império Romano, o território da Palestina, assim como o Oriente Médio, vou até refazer para ficar melhor para vocês, durante a expansão do Império Romano, o Oriente Médio acabou sendo dominado pelo Império Romano, ou seja, todo o Oriente Médio acabou sendo dominado pelo Império Romano. E lá dentro do Oriente Médio, eu acabei de te mostrar que tem um território, que é o território da Palestina, não foi isso? Esse território da Palestina era um território ocupado pelos judeus. Olha o que eu te falei, o território da Palestina era um território primeiramente ocupado pelos judeus. Não te esquece que dois povos lutam para ter o controle desse território. De um lado os palestinos, que eu vou já te mostrar quem são, e do outro lado os judeus. E os primeiros a habitar o território da Palestina foram justamente os judeus. No entanto, durante a dominação do Império Romano no Oriente Médio e, consequentemente, a Palestina, os judeus não se curvaram à dominação do Império Romano e esses judeus acabaram sendo expulsos do seu território. E esses judeus se espalharam por diferentes áreas do cenário mundial. Ou seja, migraram para a Europa, para a Ásia, para a América. Ou seja, se espalharam por diferentes áreas do território nacional. Eles acabaram de perder a posse do seu território. Ora, se os judeus perderam a posse do território, tu vais perceber que esse território é um território vazio, um território sem dono, um território sem povo. E a partir da saída dos judeus, você começa a ter fluxos migratórios para esse território. E volta aqui comigo para tu visualizar melhor isso aqui em um mapa. Então, olha só. Eu tenho aqui o território da Palestina. Bem aqui, eu vou colocar aqui com uma cor mais forte para ficar mais claro para vocês. Esse território bem aqui é o chamado território da Palestina, tá bom? Como eu te disse anteriormente, a Palestina não é
um país, é apenas um território localizado dentro do Oriente Médio. Então, os primeiros a habitarem o território da Palestina foram os judeus, que acabaram sendo expulsos. Os judeus saíram, migraram para diferentes áreas do cenário mundial, e após a saída dos judeus, começou a ocorrer um movimento migratório de pessoas dos países árabes vizinhos, do Egito, da Jordânia, da Síria, e etc. As pessoas desses países árabes começaram a migrar para o território da Palestina. E ao se estabelecerem na Palestina, esses árabes começaram a ter descendentes. E os descendentes dos árabes que nasceram na Palestina são chamados de palestinos. Volta aqui comigo para ficar mais claro para ti. Vou rememorar. Primeiro, a Palestina era ocupada pelos judeus, foram expulsos pelo Império Romano. Após a saída dos judeus do território da Palestina, esse território se tornou um território sem povo. O que começou a ocorrer? A migração. E quem é que migrou? Árabes de países vizinhos ao território da Palestina. Os descendentes dos árabes que nasceram dentro do território da Palestina são chamados de palestinos. Então vejam só, nesse contexto você vai ter o segundo grupo social que vai lutar para ter o controle do território da Palestina. Os judeus saíram, após a saída dos judeus, os árabes migraram para esse território e os descendentes dos árabes passaram a ser chamados de palestinos. Está entendido? Então vejam só, de certa forma, os palestinos descendem diretamente dos árabes. Tranquilo? Bom, volta aqui novamente comigo para cá. Então, esses judeus acabaram se espalhando por diferentes áreas do cenário mundial. Os palestinos estão estabelecidos dentro desse território, como eu te disse. A expulsão dos judeus pelo Império Romano é chamado de diáspora. A primeira diáspora foi uma diáspora judaica. Os judeus foram expulsos pelo Império Romano. E após a saída dos judeus, em função da expulsão pelo Império Romano, os árabes que se estabeleceram lá passaram a ter descendentes. Esses descendentes passaram a ser chamados de palestinos. Então, vê só, de um lado você tem os judeus, que foram expulsos, que se espalharam por diferentes áreas do cenário mundial, e do outro lado você tem os novos donos desse território, e esses novos donos são justamente os palestinos, que, como eu te disse, descenderam diretamente dos árabes. Bom, esses judeus que estavam espalhados por diferentes áreas do cenário mundial nunca aceitaram a perda do seu território, nunca aceitaram a perda de Canaã, a terra prometida. Então, esses judeus que estavam espalhados pelo mundo decidiram que mais cedo ou mais tarde eles iam retornar para a chamada terra prometida. E retornar para a terra prometida significava dizer que eles tinham que voltar para onde? Para a Palestina. Só que olha só, a Palestina já é um território que tem dono. E quem são os donos da Palestina? Os palestinos que estão estabelecidos lá. Mas mesmo assim, esses judeus se reuniram no século XIX em um movimento conhecido como movimento sionista. Presta atenção aqui, filhote, o que é o movimento sionista? Que, traduzindo para o português, significa retorno à terra prometida. Então, esses judeus se reuniram nesse congresso sionista e decidiram que, a partir do século XIX, o objetivo principal de qualquer judeu que estava espalhado pelo mundo seria retornar à Palestina. Então, eles deveriam voltar para o território da Palestina. Então, bem aqui, os judeus começaram a comprar terras. Por que começaram a comprar terras? Porque o objetivo deles era voltar. Se o objetivo deles era voltar, aos poucos eles iam comprando propriedade dos palestinos dentro da Palestina. Compreende comigo? Então, olha só, só para ficar mais claro para ti. Lembra que eu te disse que os judeus foram expulsos,
em um movimento chamado como diáspora, se espalharam por diferentes áreas do cenário mundial, nunca aceitaram a perda do seu território e lá no século XIX eles criaram o movimento sionista, que, como eu te disse, significa retorno à terra prometida. E eles começaram a comprar propriedade dos palestinos. Tanto que quando os palestinos perceberam, disseram, epa, aos judeus vendam tudo, menos terra. Porque os judeus tinham um poder econômico superior aos palestinos. E os palestinos perceberam que se eles continuassem vendendo propriedades, isso poderia resultar na compra do território da Palestina pelos judeus e efetivamente os judeus poderiam o quê? Retomar aquilo que eles haviam deixado para trás após a saída provocada pela expulsão do Império Romano. Então, os palestinos começaram a refutar a venda de território para os palestinos. Bom, então aos judeus, a venda de terra para os judeus. Então, aos poucos, os judeus começaram a voltar para a Palestina. Observa que nesse contexto, a Palestina já tem dono e a Palestina pertence aos palestinos, que de certa forma descendem dos árabes. Então, a partir do século XIX, os judeus voltam, mas em um movimento incipiente, não voltam em larga escala ainda. Aí a gente pode fazer um recorte temporal. Eu saio do século XIX e chego ao século XX. E quando eu chego ao século XX, eu vou perceber que no século XX, o Hitler chega ao poder na Alemanha. E quando o Hitler chega ao poder na Alemanha, ele vai começar a buscar, aprisionar, capturar judeus no território da Alemanha ou de qualquer um outro país conquistado pela Alemanha nazista. Então, em 1930, o Hitler chegou ao poder e ele passou a justificar a superioridade da raça ariana. Então, para o Hitler, os arianos eram superiores e eles não poderiam se misturar com uma raça inferior. E qual a raça dita inferior? A raça dos judeus. Então, os alemães acabaram referendando o poder do Hitler. O Hitler acabou perseguindo e dizimando os judeus. Estima-se que mais ou menos 6 milhões de judeus foram mortos pela Alemanha nazista. Ou seja, um número muito grande de judeus acabaram pagando com a sua vida essa perseguição criada pelo nazismo alemão. Então, isso daí trouxe consequências bem danosas à população judaica que estava presente na Europa. Então, de certa forma, deveria se criar algum mecanismo para posteriormente recompensar todas essas atrocidades que haviam sido provocadas pela Alemanha nazista. Bom, e quando se fala dessa morte, e como eu te disse que foram perto de 6 milhões, um pouco mais ou um pouco menos, de judeus que foram assassinados, então o Hitler começou a criar estratégias de extermínio dos judeus, campos de concentração, como você vai ver no vídeo que eu vou te mostrar agora acerca do campo de concentração. Ok? Vamos lá? A gente está aqui nos portões de Auschwitz, na frente da frase Arbeit macht frei, né? A maior mentira que os alemães colocavam aqui na porta, o trabalho liberta. Mas essa era a história que eles queriam contar para as pessoas que não sabiam o que elas estavam fazendo aqui. Esse campo foi construído a princípio para 10 mil prisioneiros, depois expandido para 20 mil e depois ficou pequeno para a quantidade de prisioneiros que traziam para cá e construíram a 2 quilômetros daqui o campo de Auschwitz II, que faz esse parecer ridículo de pequeno, de tão vasto que é. Aqui, prisioneiros de guerra, soviéticos, prisioneiros do Estado e depois, obviamente, judeus, ciganos, homossexuais, qualquer tipo de pessoa que fosse contra a base, a moral alemã da época, vinha para cá. E o destino da maioria deles era a câmara de gás, que tem aqui dentro, e o crematório. Auschwitz é só um das dúzias e dúzias de campos de concentração que os alemães construíram no território inteiro. Mas ficou mais famoso porque ele foi o maior, e foi o maior campo de extermínio da Segunda Guerra. Mais de 1 milhão de pessoas morreram aqui, em Auschwitz II, 90% deles judeus.
Esse não vai ser um episódio divertido, engraçado. Ele vai ser um episódio que a gente espera que convide a reflexão, para que as pessoas entendam as atrocidades do passado. Aliás, esse é o propósito de vir aqui. Ninguém vem aqui para conhecer. As pessoas vêm aqui para refletir, entender como o ser humano foi capaz de tantas atrocidades. É difícil, na verdade não dá para entender, mas pelo menos guia a gente, faz a gente compreender que isso aqui não pode acontecer nunca mais. Espalhavam mensagens aqui no campo dizendo que se qualquer prisioneiro polonês fugisse, conseguisse fugir daqui, eles iam prender a família dele toda, trazer para Auschwitz até que ele fosse encontrado. Então, mantinham todo mundo aqui na política do terror. Atrocidades, uma palavra que eu vou extrair desse vídeo que vocês acabaram de ver. Então, como eu te disse, perto de 6 milhões de judeus foram mortos pela Alemanha nazista, quase me falha a palavra agora, pela Alemanha nazista, que queria apenas referendar os interesses pessoais do Adolf Hitler, né? É você ter seres humanos matando seres humanos apenas para referendar o poder político da Alemanha, que buscava o chamado espaço vital. Então, isso daí entrou para a história e a gente não quer que se repita nunca mais. Nem um regime de exceção, como as ditaduras militares que ocorreram também aqui na América Latina, em que perseguiu, dizimou e acabou matando vidas de inocentes que lutavam para se ter um regime democrático dentro do território brasileiro. Algo muito parecido que a gente vê nos dias de hoje, né? Nós temos uma polarização ideológica muito grande dentro do território brasileiro, que muitas pessoas acabam defendendo a morte por pessoas que pensam contrário a você. Olha a que ponto nós chegamos. Eu te mostrei um exemplo da história da humanidade em que pessoas perderam a sua vida em função de um regime de exceção ou de um regime extremamente autoritário, como foi o nazismo implantado na Alemanha. Então, vem aqui comigo para te dar mais uma informação. Então, olha só, novo estudo revela que 25% do total das vítimas do Holocausto foram assassinados entre agosto de 42. Daqueles que terão sido provavelmente os 3 meses mais mortíferos da história da humanidade. Então vejam só, como eu te disse que perto de 6 milhões de pessoas foram mortas, então tu vais ter o quê? 3 meses que levaram a 1/4 de morte desse quantitativo que eu acabei de te mostrar. Nesse período em que o nazismo existia na Alemanha. Então, isso daí mostra que o mundo tem que combater regimes iguais a esse, em que passou a se defender o nacionalismo exacerbado, a superioridade de uma raça em detrimento da outra. Então, isso daqui acabou provocando todos esses percalços que a história nos mostra. Bom, e para finalizar, volta aqui comigo novamente, eu quero que você tenha compreendido como se deu esse processo histórico que envolve a disputa por um território. Lembrando que o território em disputa é o território da Palestina, como eu te falei. E esse território é disputado por 2 povos. Quais os 2 povos? De um lado você tem os judeus, que foram os primeiros donos desse território, e do outro lado você tem os palestinos, que migraram para este território, ou melhor, os árabes que migraram e os descendentes deles passaram a ser chamados de palestinos. Então, palestinos e judeus lutam, obrigam para ter controle sobre o território da Palestina. E como eu te disse, os judeus foram os primeiros a serem expulsos do território da Palestina, se espalharam por diferentes áreas do cenário mundial. Lá no século XIX, eles criaram o movimento sionista.
Lembra do movimento sionista, que significa retorno à terra prometida, a Canaã, e queria o quê? Reconquistar o território da Palestina. Mas, como eu te disse, o território da Palestina é um território que já era ocupado, é um território que já tinha dono. E quem era o dono do território da Palestina? Os palestinos, que estavam estabelecidos lá a partir da saída dos judeus. Bom, os judeus sofreram todas essas atrocidades patrocinadas pela Alemanha. E tu sabes que a Alemanha foi considerada perdedora da Segunda Guerra Mundial. Os Estados Unidos e a União Soviética se lançaram na Segunda Guerra Mundial para impor derrota à Alemanha nazista e com a ascensão dos Estados Unidos, que é um país que tinha uma grande colônia de judeus dentro do seu território. Os Estados Unidos aciona a ONU para estabelecer um plano de divisão do território da Palestina, que eu vou te mostrar daqui a pouco. Então, a ONU, ela vai ter um papel decisivo no processo de pacificação desse conflito entre judeus e palestinos. Que participação a ONU vai ter? A ONU decidiu criar um plano de divisão desse território. Ora, e por que dividir? Porque é um território defendido por dois povos. De um lado, você tem os palestinos, que são apoiados pelos árabes, e do outro lado, você tem os judeus, que sofreram as atrocidades patrocinadas pela Alemanha nazista a partir de 1930. Então, o mundo, ou melhor, os Estados Unidos, que cooptou apoio de outros países do cenário mundial, acabou indo até a ONU para que a ONU criasse um plano de divisão do território da Palestina. E esse plano de divisão seria justamente aglutinar os dois povos dentro do território da Palestina. Ou seja, o território deveria ser dividido para colocar palestinos de um lado e judeus do outro lado, para justamente evitar a existência de conflitos que envolvessem a disputa por esse território e, teoricamente, sanar qualquer animosidade mais exacerbada de judeus e palestinos dentro desse território, tá bom? Então, eu espero que todo mundo tenha compreendido. Se eventualmente você ficou com alguma dúvida, faça anotações e na hora da interação a gente bate um papo ou dialoga acerca dessa sua dúvida, tá bom? Obrigado a todos que estiveram conosco até agora. É uma satisfação estarmos juntos. Queremos agradecer também aos pais que têm nos ajudado bastante nesse desafio. E não esqueçam de fazer os exercícios que estão disponíveis no site da SEDUC, www.seduc.pa.gov.br, na aba Para Casa. Lá você pode fazer vários exercícios online. Você também pode rever as aulas quantas vezes quiser no Portal Cultura, www.portalcultura.com.br, no YouTube ou pelo celular, baixando o aplicativo Cultura Rede de Comunicação. Nossos encontros são de segunda a sexta-feira, das 13h30 às 5h30 da tarde e aos sábados, das 11h às 1h da tarde. Vamos ficando por aqui. Até a próxima.